Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a essa aula desse shortinho maravilhoso que eu mostrei para vocês anteriormente. Para essa aula, pessoal, eu vou estar utilizando, ó, tesoura, tá para estar cortando aí as pontinhas e arrematando, fita métrica que é indispensável. A agulha que eu vou estar utilizando, ó, é a agulha 2.25, tá? E vou estar utilizando a linha Fiori da Euroroma. Pessoal, essa é a primeira vez que eu estou utilizando essa linha, tá? Mas se vocês não tiverem ela, vocês podem utilizar aí a linha de preferência de vocês, tá? Não é porque eu estou utilizando essa linha que vocês tenham que utilizar a mesma. Vocês podem utilizar uma linha com dex maior, com dex menor, linha de polipropileno, poliamida. 100% algodão, tá bom? Então, utilizem aí o material que é mais fácil o acesso para vocês, ok? Essa linha, ela vem 500 metros. Essa cor é a cor 100, que é o cru. O novelo, ele vem 150 gramas. Deixa eu ver aqui, faltou a agulha, né? Aqui. O tex dessa linha é 295, tá? E a agulha indicada é a 2, só que eu vou estar utilizando a 2.25, como eu mostrei para vocês, tá? Porque com a 2 eu tive um pouquinho de dificuldade para trabalhar com essa linha. Então, eu vou utilizar a agulha um pouquinho maior. Para essa peça, a gente vai precisar, ó, dessas medidas. Nós vamos precisar aqui, ó, da medida do quadril, tá? Da circunferência do quadril. O comprimento, medindo da cintura, né? De onde vocês querem aí a peça de vocês, até o comprimento embaixo, até onde vocês querem, certo? Vai precisar também do comprimento aqui, ó, medindo da cintura até o fundo aqui. Ok? E também vocês vão precisar da largura da perna de vocês, da circunferência ali da perna, da largura que vocês querem o short, ok? Então vamos lá. Esse ponto, ele é múltiplo de 3, tá? Então a gente vai fazer correntinhas de 3 em 3 até alcançar a medida do quadril, tá? Então vocês vão começar com a medida do quadril. Já tô aqui com minha fita métrica. Eu vou estar fazendo apenas uma amostra para vocês, tá? Porque eu já tenho um passo adiantado. Então vamos lá. Então vamos lá. Vamos fazer correntinhas de 3 em 3, como eu falei para vocês, ó. Então aqui, ó, vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas, uma, duas, três correntinhas, uma, duas, três correntinhas. Vocês vão continuar, tá? De três em três até vocês alcançarem aí a medida do quadril de vocês. No meu caso, o meu quadril é 110 centímetros, mas como eu falei para vocês, aqui é só uma amostra. Mas no meu tamanho original, eu fiz aqui essa base de correntinhas com 110 centímetros. Lembrando que na hora que vocês forem medir, vocês dão uma esticadinha aqui nessa correntinha, tá? Então, vocês vão medir esticando, tá? Esticando, deu o tamanho do quadril de vocês? Ótimo! Aí vocês param pra gente ir pro próximo passo. Continuando aqui, ó, alcançado o tamanho do quadril de vocês, tá? Aí o que que vocês vão fazer, ó? Vocês vão observar, tá? Se essa correntinha não tá virada, ó, pegando dessa forma, aí a gente vai lá, ó, na primeira correntinha que a gente fez, tá vendo? Na pontinha, tá vendo? E vamos fazer aqui, ó, um ponto baixíssimo, fechando dessa forma. Lembrando que vocês têm que fazer no tamanho do quadril de vocês. Feito isso, vamos para a primeira carreira. Então, vamos subir aqui, ó, com uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Três correntinhas equivale a um pontinho alto e duas correntinhas equivale ao espacinho, ok? Vamos pular aqui, ó, uma, duas correntinhas de base. Na terceira correntinha, vamos fazer um pontinho alto. Duas correntinhas, pulamos duas correntinhas de base, na outra fazemos um pontinho alto. Duas correntinhas,
pulamos dois pontinhos de base, duas correntinhas, perdão, de base, na outra fazemos um pontinho alto. Duas correntinhas, pulamos duas correntinhas de base, na outra fazemos um pontinho alto. Esse processo vocês vão fazer até o final da carreira. Finalizando aqui a carreira, ó, fiz duas correntinhas, aí, ó, a gente vai lá, ó, uma, duas, três, na terceira correntinha, e vamos fechar aqui, ó, com um ponto baixíssimo, ok? Agora, vamos levar com ponto baixíssimo pra dentro desse primeiro espacinho, olha. Agora, vamos subir com uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Dentro do próximo espacinho, fazemos um pontinho alto. Essas três correntinhas aqui primeiras equivale a um pontinho alto e as duas correntinhas aqui equivale ao espacinho, certo? Duas correntinhas, dentro do próximo espacinho, um pontinho alto, perdão, gente. Duas correntinhas, no próximo espacinho, um pontinho alto. Duas correntinhas, dentro do próximo espacinho, um pontinho alto. E esse é o processo da carreira, tá? Vocês vão fazer esse processo até o final. Finalizando aqui a carreira, olha, fiz duas correntinhas, aí a gente vai lá, ó, na terceira correntinha e vamos fazer um ponto baixíssimo fechando a nossa carreira. Nessa carreira, eu vou trazer com ponto baixíssimo para dentro desse primeiro espacinho aqui. Por quê? Para me manter, tá? Essa emenda aqui na lateral, para ela não sair andando, tá? Então, em uma carreira, a gente leva para frente, que foi o que a gente fez aqui. Na outra, a gente traz para trás, ok? Então, para isso, eu vou virar, tá? Do lado avesso. E vou fazer aqui, ó, nessa primeira correntinha aqui, vou fazer um ponto baixíssimo. E dentro do espacinho, faço outro ponto baixíssimo. Subo com uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Três correntinhas equivale a um pontinho alto, duas correntinhas equivale ao espacinho. Viro o meu trabalho pro lado direito e continuo o processo do mesmo jeito, tá? Olha só, nesse próximo espacinho faço um pontinho alto, duas correntinhas, no próximo espacinho um pontinho alto, duas correntinhas, no próximo espacinho um pontinho alto, duas correntinhas, no próximo espacinho um pontinho alto, certo? Essa é a repetição da carreira, façam esse processo até o final. Finalizando aqui a carreira, olha, fiz duas correntinhas, aí a gente vai lá, ó, uma, duas, três, na terceira correntinha, e vamos fechar com um ponto baixíssimo, certo? Pessoal, e é essa a repetição, tá? Vocês vão fazer só essa telinha, prestando atenção para manter essa emenda sempre na lateral, tá? Na mesma direção. Para que isso aconteça em uma carreira, vocês vão levar para frente, como eu já expliquei. Na outra, vocês levam para trás com pontos baixíssimos, ok? Vocês vão fazer essa repetição até quando? Então, vocês vão repetir por seis carreiras, tá? Aqui a gente já tem uma, duas, três. Então, vocês vão fazer mais três carreiras dessa mesma forma, que essa parte é o nosso cos. Se caso vocês quiserem um cos mais largo que seis carreiras, vocês façam mais carreiras, tá? Se vocês quiserem ele mais fino, não, Carta, eu não quero esse cos grosso desse jeito, largo, grosso não, gente, largo, desse jeito. Então, é só fazer menos carreiras, tá? Aí, vocês façam de acordo com o que vocês querem o cos de vocês. Feito aqui, ó, as seis carreiras, como vocês podem ver, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Naquele esquema, tá, gente? Essa parte é o cos, então, vocês podem fazer aí na largura que vocês quiserem, como eu falei anteriormente pra vocês. Então, vamos pro nosso próximo passo. Aqui, ó, eu vou trazer com um ponto baixíssimo pra dentro desse primeiro espacinho aqui, ó, certo? Subo com uma correntinha no mesmo lugar, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, no próximo espacinho, um ponto baixo.
Uma, duas, três correntinhas no próximo espacinho, um pontinho baixo. Uma, duas, três correntinhas no espacinho, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas no espacinho, um ponto baixo. Essa é a repetição da carreira, ok? Finalizando aqui a carreira, olha, fiz três correntinhas, aí a gente vai lá, ó, no primeiro pontinho baixo que a gente fez, tá vendo? E vamos fechar com um ponto baixíssimo, vai ficar dessa forma. Vamos levar com um ponto baixíssimo para dentro desse primeiro espacinho. Vamos subir aqui com três correntinhas, que equivale a um pontinho alto. E dentro desse espacinho, vamos fazer oito pontos altos, contando com essas três correntinhas que a gente iniciou. Dois, três, quatro, quatro, cinco, seis, sete e oito. Oito pontinhos altos, certo? Fica dessa forma. Agora, ó, vamos vir aqui, ó, nesse próximo espacinho e vamos fazer um pontinho baixo. Fazemos três correntinhas. No próximo espacinho aqui, fazemos um ponto baixo. No próximo espacinho, ó, vamos fazer novamente a repetição dos oito pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito pontinhos altos, olha. Vamos fazer no próximo espacinho um pontinho baixo. Uma, duas, três correntinhas no próximo espacinho, um pontinho baixo. No próximo espacinho, vamos repetir os oito pontinhos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, pessoal, essa é a repetição dessa carreira, tá? Vocês vão fazer esse processo e prestar atenção quantos grupinhos de oito pontos altos vocês têm. Porque nessa parte é importante que vocês tenham números pares. No meu caso, no meu tamanho original, eu fiz 26 vezes, tá? Para o meu tamanho, com o meu ponto, com essa linha que eu tô utilizando. Cada um faça de acordo com o seu tamanho. Se caso der número ímpar, aí vocês vão ter que fazer uma distribuição, tá? Aí, no caso, vocês podem fazer de que forma? Vocês desmancham aí um pedacinho, tá? E se caso precisar pular um pontinho aqui de base, ó, ao invés de vocês fazerem nesse próximo pontinho um ponto baixo, vocês podem fazer no próximo. Dessa forma, vocês vão diminuir aqui, tá? Dessa forma, vocês conseguem fazer essa distribuição aí para ficar números pares, tá bom? Então, quando vocês terminarem a carreira, vocês contam para ver quantos pontinhos, tá? Deu, quantos grupinhos de 8. No meu caso, como eu falei para vocês, deu 26, tá? Por que é importante fazer números pares? Porque na hora da divisão das pernas, vocês vão precisar dividir metade, né, para um lado e metade para o outro. Então, fazendo dessa forma, vai ficar muito mais fácil para vocês e não vai ficar uma peça torta, tá bom? Então, prestem atenção nisso. Se caso precisar pular alguns pontinhos, tá? Fazer esse processo por algumas vezes, façam, para vocês terem aí números pares. Finalizando aqui a carreira, olha só. Aqui, ó, como vocês podem ver, mesmo na minha amostrinha, ó, eu tive que pular, tá vendo? Aqui eu pulei pra dar certinho aqui no final, tá vendo? Eu pulei aqui e pulei aqui atrás também, ó. Pulei bem aqui. Prestem atenção aí no de vocês, tá, pessoal? Não esqueçam que tem que dar números pares, tá? No meu caso aqui, como é só uma amostra, não tem a necessidade. Mas no meu original, no meu tamanho original, eu fiz 26 grupinhos desses, ó, de 8 pontos altos, ok? Vamos lá, então, vamos continuar aqui o nosso trabalho. Vamos finalizar aqui a nossa carreira, ó, na terceira correntinha, ok? Com um ponto baixíssimo, certo? Então, vamos pro nosso próximo passo.
Aqui, vamos levar com o ponto baixíssimo para o próximo pontinho alto, ó. No próximo pontinho alto, faço um ponto baixíssimo, certo? Vou subir com uma, duas, três, quatro correntinhas. E aí, no próximo pontinho alto, vou fazer um pontinho alto. Aqui, três correntinhas equivale a um pontinho alto e uma correntinha vai equivaler ao espacinho, tá? Uma correntinha no próximo pontinho, um pontinho alto. Uma correntinha no próximo pontinho, um pontinho alto. Aqui a gente tem que ter seis pontinhos altos, tá? Então, aqui eu já tenho quatro, certo? Então, faço uma correntinha, cinco. Uma correntinha, seis. Então, aqui eu fiz os seis pontinhos altos que eu precisava. Ou seja, nessa parte de baixo a gente tem oito pontinhos. Então, aqui a gente deixou esse primeiro pontinho sem fazer e vamos deixar esse último pontinho sem fazer. Dessa forma, temos aqui os seis pontinhos altos, tá? Então, vamos lá. Continuando aqui. Nesse espacinho, olha. Vamos fazer aqui dois pontinhos altos fechados juntos, olha. Vou puxar duas perninhas e não vou fechar. Dou uma voltinha na agulha, novamente, ó. Puxo duas perninhas. E agora eu puxo fechando os dois pontinhos juntos, ok? Fica dessa forma. Continuando, olha, pulamos aqui esse primeiro pontinho, como eu falei para vocês. No próximo, olha, vamos fazer um pontinho alto. Uma correntinha no próximo, um pontinho alto. Então, temos que ter aqui os seis pontinhos altos, tá? Com uma correntinha de separação entre eles. Uma correntinha, quatro. Uma correntinha, cinco. Uma correntinha, seis. Seis pontinhos altos, olha só. Dois, quatro, seis, tá? Vai ficar dessa forma. Vamos aqui no espacinho e vamos repetir o processo dos dois pontinhos altos fechados juntos, ó. Puxo duas perninhas, né? E não fecho. Dou uma voltinha na agulha, perdão. E, ó, puxo duas perninhas e agora eu fecho os dois pontinhos juntos, certo? Vamos repetir o processo, ó. Pulamos um pontinho no outro, um ponto alto. Uma correntinha. Um ponto alto, dois, uma correntinha, três, uma correntinha, quatro, uma correntinha, cinco, uma correntinha e seis. Então, pessoal, olha, essa é a repetição da carreira, tá? Vocês vão fazer esse processo na carreira toda. Finalizando aqui a carreira, ó, fiz os dois pontinhos altos fechados juntos, aí a gente vai lá, ó, uma, duas, três, na terceira correntinha e vamos fechar com um ponto baixíssimo, vai ficar dessa forma. Vamos então para nossa próxima carreira. Nessa próxima carreira, ó, vamos trazer com um ponto baixíssimo para dentro desse primeiro espacinho aqui. Vamos subir aqui com três correntinhas, tá? E no mesmo lugar, vamos fazer um pontinho alto. Então, aqui, esse pontinho, ele vai equivaler a dois pontos altos fechados juntos, ok? Duas correntinhas. E dentro desse próximo espacinho, vamos fazer dois pontinhos altos fechados juntos, ó. Puxo duas perninhas e não fecho. Dou uma voltinha na agulha. Puxo duas perninhas e agora eu fecho os dois juntos. Vai ficar dessa forma. Duas correntinhas, no próximo espacinho vou fazer o mesmo processo dos dois pontos altos fechados juntos. Duas correntinhas, no próximo espacinho, dois pontinhos altos fechados juntos. Duas correntinhas, no próximo espacinho, dois pontinhos altos fechados juntos. Olha, vai ficar dessa forma. Então, aqui, ó, a gente vai ter cinco pontinhos, cinco, né, pontinhos de dois pontos altos fechados juntos, certo? Vai ficar dessa forma, olha. Agora, a gente pula para dentro, ó, desse próximo espacinho aqui, ó, do outro pontinho, tá vendo? Vamos fazer o mesmo processo, dois pontinhos altos fechados juntos. Olha, vai ficar dessa forma. Duas correntinhas, novamente, ó, dois pontinhos altos fechados juntos. Duas correntinhas. Novamente, dois pontinhos altos fechados juntos. Duas correntinhas.
dois pontinhos altos fechados juntos. Duas correntinhas. Gente, o Romeu tá sonhando aqui. Tive que parar que ele tava sonhando. Tive que chamar ele. Olha, duas correntinhas e aqui, continuando, fazemos dois pontinhos altos fechados juntos. Olha só. Aí, então, aqui a gente confere, tá? Se tem os cinco pontinhos, olha, vai ficando dessa forma. Vamos agora, ó, pro próximo pontinho aqui, ó, pro próximo espacinho, tá vendo? Olha, dentro do próximo espacinho, vamos fazer os dois pontinhos altos fechados juntos. Duas correntinhas e dois pontinhos altos fechados juntos. Duas correntinhas, dois pontinhos altos fechados juntos. Duas correntinhas, dois pontinhos altos fechados juntos. Duas correntinhas e dois pontinhos altos fechados juntos. Olha, vai ficar dessa forma. Então, pessoal, olha, essa é a repetição da carreira, tá? Façam esse processo na carreira toda. Finalizando aqui a carreira, olha, a gente fez aqui os cinco últimos pontinhos, tá vendo? Aí, a gente vai lá, ó, no primeiro pontinho que a gente fez, tá? Na cabecinha dele, olha só, dessa forma, tá? E vamos fazer aqui um ponto baixíssimo, fechando a nossa carreira. Vai ficar dessa forma. Aqui, vou subir com uma correntinha, no mesmo lugar, vou fazer um pontinho baixo, certo?